Oi, seus bando de cururu, tudo bem com vocês? Quem fala aqui é a rainha dos cururus, porque assim, vim passar aqui para falar que amo todos vocês e também queria pedir para vocês se inscreverem no canal e deixarem um like também. Se vocês não se inscreverem, eu vou chamar o bebê Inosuke para dar um abraço em vocês de noite, viu? Olhem a cara dele de malvado, tomem cuidado, então se inscrevam aí para ele não abraçar vocês de noite, só isso mesmo, tchau. Rápido, alguém faça alguma coisa! Peguei você, vovó! Tira as patas de mim! Ai! Ai! Ai, vovó! Ai! Ai! Estão olhando o quê, assanhadinhos? Uma mulher não pode tomar banho em paz? Me olhando como se eu fosse um pedaço de carne. Qual é a expectativa de vida das preguiças fêmeas? Elas vão viver mais que todos nós, não vão? Alô? Não, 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 não posso falar agora. Tô tentando resgatar uma preguiça morta. Eles estão me seguindo. Eu sei. Eles acham que eu sou louco. Não, tudo bem. A gente tá entrando no abismo da morte. O sinal tá falhando. Tá, eu também te amo. Ô, meu amorzinho, eu também te amo. Beijinho, beijinho. Tá legal. Sigam-me. A gente vai viver! A gente vai morrer! Comida! Senti tantas saudades. Olha pra mim, estou magrinho. Vai ser moleza! Eu tô legal, eu tô legal! Eu vou morrer! Três palavras. Precisa de terapia. Eu não gostei desse cara, ele é telepata. Serão os olhos que me doem. Ou a minha alma. Tá tudo ótimo. Maravilha. Tranquilo e favorável. O que tem de errado comigo? Todo mundo tem alguém. E tudo que eu tenho é esse meu tipo charmoso. Não consigo respirar. Acho que pus os bofes pra fora. Eu fiz uma coisa involuntariamente. E é nojenta. Eu fico imaginando o nosso filho ali. Ele seria o melhor de todos. Você quis dizer ela. Ele? Tanto faz. Nós já conversamos, Diego. Crianças têm medo de nós. Tá, mas por quê? Vai nos devorar? Oi, crianças! Eu até sorri dessa vez. Foram embora sem mim. Fazem isso todo ano. Por quê? Será que ninguém gosta de mim? Será que ninguém se importa com a preguiça? Ei, aonde você vai?
assim que você resolve um conflito? Tá explicado porque é solteira. Ah, qual é? Eu estou falando sozinho aqui? Eu digo que eles são vegetarianos e você diz... Pergunto se podemos conversar e você diz... Não chamo isso de comunicação. Viu? Essa é a sua resposta pra tudo. Já chega. Eu vou até lá. Eu tô bonita? Luiz? Bonita é muito pouco pra descrever. Oh, Luiz! Eles nunca vão sobreviver. É perigoso de dia. Mas é muito pior de noite. Além do mais, o guia deles é um lunático. O quê? O Buck, né? Ah, ele é piradão. Não sou nada. Maluco, beleza. E ele tem chulé. Cala a boca. Cala você. Tá, vem cá que eu te pego. Vai. Peguei. Está estrangulando o próprio pé. Peguei. Não é melhor a gente ir? O quê? E virar o lanche da meia-noite do Rudy? É ruim, hein? A caveira tem razão. Vamos descansar, mamíferos. Vamos acampar aqui. E aí? Quem é que tá com fome? Eu tô. Você não precisa de calorias. Tomara que isso não seja um... Ops! Sonho. Esse cara? É sério? Tanto faz! Oi, bonitão. Eu sou o Brook. Que estrutura óssea elegante. Uma mordida forte. Eu estou sentindo borboletas. Eu estou sentindo náusea. Você é uma vergonha pra natureza, sabia disso? Vai ser moleza! Eu tô legal, eu tô legal! Eu vou morrer! A gente vai viver! A gente vai morrer! Rango legal. Sid! O que foi? É contagiante. Puxa, por um instante achei mesmo que você ia me comer. Eu não como porcaria. Quer dizer que você não come? Você não come porcaria? Eu salvo vocês. Ótimo. E quem salva ele? Eu quero terminar com você. O quê? Mas eu já planejei nosso futuro. O casamento. Os filhos. Mamãe! Até nossas covas. Como vai? Já contratei uma banda. Não, ainda não. Sim.
Posso perguntar uma coisinha? Como é que os dois estão tão felizes? Não sentem o peso do mundo estar acabando? Posso contar nosso segredo? Vem cá, vem cá. Nós somos muito burros. Caravolas, eu quero dormir. Nem pensar, é meu primeiro banho há décadas. Alguém viu a Preciosa? É hora dela papar. Qual é? Finge que eu sou uma sobremesa pra você se animar, vai. Eu vou enterrar vocês e dançar nas suas covas. Au. Querendo me fazer acordar quando eu não quero. Estava dormindo quando um cometa matou os unicórnios. Estão olhando o quê, assanhadinhos? Você é bem molenga pra um tigre. Engano seu, eu não sou molenga. Na verdade, eu sou um assassino cruel. Diego, fofinho, eu te fiz outro colar de coral. Ele vive perdendo. Diego. Que foi? Chocante! Ganhamos superpoderes! Garras seria bem apropriado. Não entendi. Não? Eu sei qual é a doença. Começa com P. Eu sei. Pneumonia. Agora entreguem o seu navio ou enfrentem a minha cólera. Vai botar cólera em quem? Eu achei que você fosse fêmea. Tem 6 letras. Começa com P e acaba com O. Haha, piolho. Comemos animais vivos e ponto final. Agora vai! Boa! Está livre! Uma avezinha que não voa? Eu ainda não entendi.